Bom dia, amados da Nutri. Segunda-feira. Aqui tá nublado, mas não vou deixar isso interferir no meu humor, não. E eu começo a semana com uma pergunta para você. Você vai mais ao hortifruti grangeiro ou você vai mais na farmácia? Você come mais frutas e vegetais por semana ou você toma mais medicamentos? Quero que você faça essa reflexão. E se você toma mais medicamentos do que vai no hortifruti grangeiro, é hora de você repensar esses hábitos e no que você pode fazer. Ai, por qualquer indigestão, você vai na farmácia ou você vai no hortifruti grangeiro? Quantas porções de frutas você come ao dia? E quantos medicamentos você toma ao dia? E eu não estou dizendo aqui para ninguém largar os medicamentos que o seu médico prescreveu. Mas que você frequente muito mais o hortifruti grangeiro, apresente-se ao seu médico, deixe esses exames de colocar no quadro e automaticamente o seu médico vai retirar os seus medicamentos. Fica a dica da Nutri aí, hein? Vá mais vezes ao hortifruti do que na farmácia, tá bom? Beijos da Nutri.